Falamos ao vivo, São Januário, Rio de Janeiro. Hoje é dia de decisão da Copa João Havelange. Sai hoje o campeão brasileiro do ano 2000, o Vasco, com um empate 1-1 no primeiro jogo no Parque Antártica. O Vasco tem a vantagem do empate em 0-0. O São Caetano fica com o título se empatar em 2-2 ou 3-3 ou 4-4. O empate de 1-1 leva a decisão para os pênaltis. E quem ganhar, evidentemente, leva a Copa João Havelange, o título brasileiro do ano 2000. O estádio de São Januário está lotado, completamente tomado pela torcida do Vasco. São 40 mil pessoas, torcedores do Vasco, e, lamentavelmente, não há a presença de torcedores de São Caetano. E aí a controvérsia, a discussão, duas versões. A diretoria de São Caetano reclama de que não recebeu os 1.100 ingressos pedidos e que liberou 2.700 ingressos para o Vasco no jogo da última quarta-feira. A diretoria do Vasco diz que, pelo regulamento, para ter direito a 10% dos lugares disponíveis, eles teriam que mandar um ofício com 48 horas de antecedência e não enviaram esse ofício. É verdade que, em nome da desportividade, a torcida de São Caetano deveria ter um espaço e deveria estar presente aqui no estádio. Aí o time do São Caetano, a sensação do futebol brasileiro no ano 2000, São Caetano, que veio do módulo amarelo, que atropelou, literalmente atropelou Fluminense, Palmeiras, Grêmio, chegando a esta grande decisão, o São Caetano com todos os méritos, chegando a esta decisão, buscando uma vitória, um empate de 2 gols para lá, para que possa comemorar o título. Daqui a pouco a presença do time do Vasco, e o Vasco promete a maior queima de fogos de todos os tempos aqui em São Januário. Normalmente elas são muito grandes, é uma grande festa. Hoje estão prometidos mais de 5 minutos de queima de fogos. Daqui a pouco a presença do Vasco em campo, você vê aí o São Caetano posando para a fotografia, pode a terceira fotografia de um campeão brasileiro. Essa é a esperança do torcedor do São Caetano, que assiste hoje, assiste em todo o Brasil, na última pesquisa, no último jogo. 19% torceu para o Vasco e 81% daqueles que estavam acompanhando o jogo e votaram pela internet estavam torcendo para o São Caetano. As ruas de São Caetano estão lotadas. Depois nós vamos dar um passeio por lá, nas ruas de São Caetano, mostrando a torcida do São Caetano, que não pôde estar presente aqui em São Januário. E a torcida do Vasco lota o estádio e espalha seus torcedores pelo Rio de Janeiro e por todo o Brasil. O Vasco, que tem uma imensa torcida em todo o Brasil. Já já a presença do time do Vasco, mas já é possível nós conversarmos com o Renato Ribeiro para que na primeira partida também joga, Galvão. Vamos lá então, confirmar o time do Vasco. O Vasco que tenta o quarto título brasileiro desde que o campeonato começou em 1971. O Vasco joga com o Elton, goleiro número 1, Clepton, lateral direito número 29, zagueiro de área, Odivan número 3, Júnior Baiano número 4, no meio campo, aliás, o lateral esquerdo, Jorginho Paulista 27, no meio campo, Nasa número 17, Jorginho número 2, Juninho número 31 voltando ao time, e Juninho Paulista, sensação do time do Vasco no meio campo, número 10 na frente, Euler número 8 e o baixinho Romário número 11, o técnico Joel Santana. E aí o torcedor coloca ali a televisão dele, faz uma televisão improvisada e manda um recado: se Deus é 10, Romário é 11. Isso já ficou normal, essa frase dos torcedores do Vasco. Aí a torcida falando do azulão, está todo mundo dominado. E a torcida do São Caetano, a do Vasco está aqui presente, a do São Caetano está concentrada em São Caetano, mas na Avenida Goiás, em São Caetano. Já já nós vamos mostrar com a Janaína Xavier a torcida do São Caetano lá na cidade de São Caetano. Cidade excepcional, que apoia muito o esporte, tem grandes campeões que treinam e praticam esporte lá em São Caetano. Aí o time do São Caetano, então nós vamos falar com o Mauro Naves agora, para saber se o Vasco tem a vantagem do 0-0, Mauro Naves, e quer ir para o ataque. Será que o São Caetano, precisando de fazer o gol, sai para frente, vai para frente? Ou será que também joga fechado, esperando, respeitando o Vasco por jogar em São Januário? Boa tarde, Mauro. Boa tarde, Galvão. Olha, de acordo com o técnico Jair Pisserni, o São Caetano vai manter a sua vocação ofensiva. Ele não vê motivo algum para mudar isso, até porque acha que para ser campeão precisa... Acha não, né? Ele precisa fazer gols e o São Caetano vai continuar no ataque, usando uma tática que ultimamente vem sendo chamada pelos torcedores de anarquia planejada. Vamos ver o que é isso, né, Galvão? Anarquia? Será que existe isso? Anarquia planejada? Bom, os anarquistas convictos, eles podem até governar. Muito fácil, mas vamos ver. É a anarquia planejada, a técnica do São Caetano. Estava falando da torcida, aí a torcida do Vasco aqui em São Januário. E a torcida do São Caetano? Vamos ver, vamos lá na Avenida Goiás, em São Caetano. São Caetano do Sul, em São Paulo. Vamos ver, vamos tentar mostrar lá a torcida do São Caetano. Por lá está a Janaína Xavier acompanhando junto aos torcedores do São Caetano. Assim que puder, vamos colocar a imagem para nós aí da torcida do São Caetano. Vamos lá, Janaína, você e a galera do Azulão, todo mundo esperando o título. Galvão, tá difícil até de te ouvir, mas eles estão esperando o título, não tem nada de 0-0, não. São Caetano, ele tem certeza que os jogadores saem daí campeões
galera do São Caetano lá na Avenida Goiás, em São Caetano. Aqui a torcida do Vasco em São Januário. Já temos a confirmação dos dois times. Nada, por enquanto, do time do Vasco e do São Caetano, que ameaçou entrar atrasado, porque não tinha sido liberado o vestiário. Não tinha sido liberado o vestiário para que o time do São Caetano entrasse para fazer o aquecimento. O goleiro, mas o São Caetano já está em campo. O time do Vasco ainda não apareceu, mas vamos agora confirmar o time do São Caetano. Para você que está acompanhando aí em todo o Brasil, vamos lá. São Caetano, goleiro Silvio Luiz. Aí, goleiro Silvio Luiz, número 1. Lateral direito, Japinha, número 2. Zagueiros de área, Daniel, número 3. E Serginho, número 14. O lateral esquerdo, uma das revelações do campeonato, se não a maior, César, número meia dúzia. No meio-campo, Claudeci, número 5. Adãozinho, número 11. Esquerdinha, por onde a bola passa, dá no marcador de jogadas, número 8. E Ailton, número 28. Na frente, Wagner, número 20. E Ademar, o artilheiro, número 18. O artilheiro da Copa João Avelange, com 22 gols. Aí a torcida do Vasco começa a se agitar. Vem aí o time do Vasco, começa a queima de fogos. É um espetáculo bonito que faz o torcedor do Vasco aqui em São Januário. 40 mil pessoas, um calor acima dos 30 graus, perto dos 35 graus. Muito quente, afinal de contas já estamos no verão. Rio de Janeiro é sinônimo de verão. Já estamos no dia 30 de dezembro. Aí a festa da torcida do Vasco, já a presença do Vasco e o São Caetano que veio atropelando. Eu acho que sim. O Vasco já era esperado, podia chegar, uma equipe forte, talvez a melhor do Brasil no momento. O São Caetano, a partir do ponto que passou por esse modo, e eliminou o Fluminense, eliminou o Palmeiras, eliminou o Grêmio, quer dizer, não poderia deixar de disputar a final com toda a justiça. Muito bem, o que, é que você espera? O Vasco vem para frente mesmo, como diz o Joel Santana, ou será que vai? Acho que vai se segurar um pouquinho mais, hein? Não, eu acho que a característica do Vasco é de toque de bola, a equipe toca bem a bola, porque tem um bom domínio do jogo. O São Caetano não, o São Caetano eu acho que vai para cima, porque a tendência é essa, o São Caetano joga dessa forma, foi em cima do Grêmio, foi em cima do Palmeiras, foi em cima do Fluminense, não vai deixar a última partida de deixar ali em cima, né? Tem que ganhar o jogo. Você acha que a anarquia é planejada? Acho que é muito mais planejado, porque não tem nada de anarquia, é um time sério. Planejado, tudo bem treinado, tudo bem, não tem nada de anarquia não, tudo organizadinho. Muito bem, daqui a pouco a presença de Paulo Roberto Falcão, aí a festa do Vasco, torcedor do Vasco aqui em São Januário. Você prepare o seu coração em todo o Brasil, você que é torcedor do Vasco, você que é torcedor do São Caetano, você que não é torcedor nem do Vasco, não tem no São Caetano, que gosta do bom futebol, e você que passou a ser torcedor do São Caetano nessas finais. Muitos torcedores chegaram pro lado do São Caetano vestindo azul, Falcão, para essa decisão. A expectativa de um grande jogo. Duas equipes que priorizam o ataque. O São Caetano é um time quase que um kamikaze, né? As pessoas acham que é um kamikaze. Na realidade, eu acho que tem uma organização, mas prioriza o ataque. E o Vasco tem um esquema tático muito mais, talvez muito mais equilibrado, mas acredito que é um grande jogo, sem nenhuma dúvida. Você arriscaria algum favorito nessa decisão? Olha, eu acho que o favoritismo, pelo menos indo assim, por jogar em casa, com todo o seu torcedor, seria do Vasco. Mas o São Caetano já provou que com ele não tem favoritismo. Já matou muita gente jogando fora de casa. Ganhou então, três jogos fora de casa, ganhou do Fluminense, ganhou do Palmeiras e ganhou do Grêmio. Exatamente, fazendo gols, bastante gols. Então acho que esse favoritismo, dentro dos equipes, tem o São Caetano, que já provou que com ele não tem favoritismo. Muito bem. Olha o Roberto Falcão e Casagrande vão acompanhar o jogo, trazendo para você todas as análises da grande decisão da Copa João Avelange, do Campeonato Brasileiro do ano 2000. Diga, Mauro Naves. Saber do Ademar aqui, até que ponto a ausência da torcida, os motivos, São Caetano? Olha, desmotivar não desmotiva, a gente gostaria. Mas se já que não tem, vamos nós 11 jogadores aqui dentro fazer que isso aí se reverta em mais vontade e a gente possa sair com o título. Tem gol hoje do Ademar, eu sei que tem uma camisa diferente por dentro aí, dessa. Espero que tenha o gol e eu possa levantar essa camiseta e aí todos verão. Caiu o Ademar, artilheiro por enquanto da Copa João Avelange. E do outro lado o Romário, que pode alcançá-lo. O Ademar tem 22, o Romário tem 19 e do baixinho pode se esperar tudo. Renato Ribeiro. Vamos ouvir aqui o Juninho, Galvão. É uma final, são as duas melhores equipes, eu espero que vença o melhor. Juninho, o Vasco é o favorito por ter essa vantagem 0-0, quer dizer, o Vasco entra em campo campeão. Não existe isso. O jogo vai ser muito difícil, mas o Vasco jogando em casa tem condições de impor o seu ritmo e vencer o jogo. Muito bem, jogador São Caetano, jogador do Vasco, jogadores importantes como o Ademar, como o Juninho, já está vendo o Divan, já viu o Romário, está vendo os jogadores do São Caetano. Vamos lá, o trio de arbitragem é sempre importante. O trio de arbitragem é uma grande decisão como essa aqui na Copa João Avelange. Vamos lá confirmando o trio de arbitragem. Aí estão eles com o capitão do São Caetano, o Daniel com o capitão do Vasco, o Romário, Oscar, Roberto Godoy. Ele é da FIFA, mas está vinculado ao Paraná com o Jorge. Os três são da FIFA. Jorge Paulo Gomes, que é do Distrito Federal, e Arnaldo Menezes Pinto, que é da Bahia, está lá no centro. O Godoy, o Zé Roberto Reck, ele vem a ficar, com uma decisão difícil no jogo, a decisão da Mercosul. E talvez se esperasse mais Resende hoje, vem o Godoy de novo. O que você acha?
É, o amigo da Globo, muito boa noite, boa tarde, melhor dizendo. Eu acho que o Godoy é um árbitro que foi muito bem ao longo do campeonato. No finzinho, se perdeu. Com declarações e duas atuações que eu achei que as suas decisões não foram as mais corretas. Mas é um árbitro preparado, um árbitro com condições. Agora, o grande problema do Godoy é o seguinte: entre o seu apito e a sua cabeça, existe muito mais coisa que se possa imaginar. Então, aquilo que vai acontecer em função das suas decisões, temos que aguardar. Se você tivesse a caneta para escalar, quem você queria escalar? Márcio Rezende Freitas, que é um árbitro bom, veio bem crescendo ao longo da competição, e um árbitro tranquilo. O Godoy estaria, na minha opinião, nessa final se não fossem, como já disse, as suas declarações infelizes ao longo dessa semana no Brasil. Muito bem, daqui a pouco a bola vai rolar finalmente aqui em São Januário. Vamos para a grande decisão. Vasco ou São Caetano, quem será? Quem será o grande campeão da Copa João Avelange? Aliás, não, essa é a primeira pergunta, um minutinho, Renato, que nós vamos colocar para os amigos que estão assistindo o jogo e que vão também votar pela internet. Já já a gente vai colocar a pergunta aí para você, e agora nós vamos... Está aí a pergunta, então, está aí, ó. Quem vai ser o campeão? Essa é a pergunta, está valendo a partir de agora. Vamos lá, o endereço para que você navegue aí e dê o seu voto. Uma pergunta de quem será o campeão? Quem será o campeão dessa Copa João Avelange? Renato Ribeiro, quem será que está contigo aí? Será que é o Romário? É o Romário aqui, eu vou ouvir ele rapidamente aqui. Romário, três gols você atrás do Orimar. Ainda dá para você? Vamos tentar. Aí o Romário, que é característico dele também, quando chega na hora da minha decisão, ele não é de falar muito. Ele está ali curtindo, está lá curtindo o barato dele ali. Com a torcida, o árbitro também se aproximou, não deixou o Romário falar, o árbitro reserva está ali. É verdade que nós já temos aí mais de 5, quase 10 minutos de atraso para a hora prevista para o início do jogo. Também faz parte, não deveria acontecer, mas também faz parte da tradição das grandes decisões no futebol brasileiro. Você viu o Claudeci, está vendo aí o Nasa, jogadores do Vasco, jogadores do São Caetano. Vai ouvir o Silvio Caetano agora, Galvão. Vamos saber lá. Vamos. O Romário disse que é até possível fazer três gols ainda, alcançar. Já depende muito de você também, Silvio. Como é que é ter o Romário pela frente, tão motivado? Ó, futebol é imprevisível. Eu acho que dentro de campo que se deve mostrar o seu potencial, se tiver qualidade e oportunidade de fazer, eu vou tentar evitar. Eu estou aqui para poder tentar evitar os gols do Romário e levar meu time à vitória. Deu para aquecer legal no vestiário? Bastante, bastante. E o Silvio pronto. Muito bem, você está vendo o trem de arbitragem e você viu ali. Você viu ali o técnico Jair Pissério, que ontem se envolveu, vindo agredir, fazer... A questão não pode ser definida, hipótese sobre hipótese alguma, mas as pessoas também têm que ter educação para abordar. Os profissionais que estão ali realizando o trabalho têm que chegar com o respeito que todas as pessoas merecem. Quer dizer, erro de lado a lado, mas a agressão nunca pode ser, nunca, não se pode passar ao largo de uma agressão, que é uma coisa que não deve acontecer em hipótese alguma. Você está vendo lá que o Vasco completa 89 jogos hoje, no ano 2000. E amanhã nós temos São Silvestre, amanhã nós temos São Silvestre Internacional, São Silvestre, a grande festa do atletismo brasileiro, nas ruas de São Paulo, sempre 31 de dezembro. Aí atletas de elite, este é o hotel onde estão hospedados os atletas de elite. Será que o Poltergar vai conseguir o pentacampeonato, que é inédito na São Silvestre? Você viu lá a Márcia Narlock, que está lá com a camisa do Vasco, ela que é patrocinada desse dia. Esse grande pelotão de atletas de primeira linha, está ela ali com a camisa do Vasco, deve estar acompanhando, patrocinada, pode até não ser torcedora do Vasco, mas nessa altura está ali patrocinada pelo Vasco. Será que eles estão me ouvindo? Vamos ver se a galera está me ouvindo aí. Será que quem é que está torcendo para o São Caetano? Ergue a mão aí para mim, quem está torcendo para o São Caetano? Será que eles estão me ouvindo? Quem está torcendo? Gente, olha só, e para o Vasco, quem está torcendo para o Vasco? Vamos ver quem está torcendo para o Vasco. Nem você, Márcio, está torcendo para o Vasco, essa camisa do Vasco aí. Aí, grande maioria torcendo para o São Caetano, que é uma tendência, realmente. É uma... Olha só, olha lá. Ficou bandeira ali, bandeira. Essa bandeira do Cruzeiro. Aquela bandeira aí do Cruzeiro. O São Caetano tem 11 anos apenas de vida, 11 anos da fundação. Brilhante a participação do São Caetano. São 423 jogos no total na participação do São Caetano. Oscar Roberto de Godoy. Vai começar o jogo, vai começar o espetáculo. Vamos lá para o gramado de São Januário. 90 minutos para que o Brasil possa conhecer o campeão do ano 2000. O campeão da Junta, o campeão brasileiro neste ano 2000. A expectativa dos torcedores do Vasco, dos torcedores do São Caetano espalhados por todo o Brasil. Já já nós vamos para o início do jogo. A saída vai pertencer ao Vasco. O
Mirassol dá um tempo aqui em São Januário, autoriza o Godoy, mexe na bola o Vasco. Começa o jogo em São Januário, começa a grande decisão do Campeonato Brasileiro da Copa João Avelange neste ano 2000. São os primeiros movimentos de Vasco e São Caetano. Aí trabalha Claudecir. Então está valendo a pergunta já para você aí. Quem será o campeão? Você vai curtir o jogo depois. Se quiser participar, vai lá. Acessa o nosso endereço na internet. Navega ali e dá a sua resposta. Primeiros movimentos de Vasco e São Caetano. Esse barulho quase ensurdecedor. São mais de 20 mil cornetas que foram distribuídas aos torcedores do Vasco e que vão dar o som de fundo aí, sem dúvida alguma, nesta grande decisão. Aí Juninho. O Juninho Paulista, que desequilibrando muitos jogos, toca para frente. Quem chega para fazer o corte é Serginho. Distola o lançamento, já vai para cima o São Caetano. Olha a chance, Wagner bateu cruzado. Vem chegando Ailton pelo outro lado, subiu a bandeira. Ficou muito atrás, está marcando o Godoy, está paralisado o jogo. Está marcando o Godoy com muito atraso. O impedimento foi marcado no primeiro lançamento para o Wagner. Está aí o Pedrinho nervoso ali. Esse lançamento aqui me parece que já errou logo no primeiro lance o Arnaldo Menezes Pinto, o representante da Bahia que está aqui pelo lado de cá, Raite. Errou e demorou a marcar e além disso, não ficou com a bandeira em pé para que o Godoy pudesse visualizar. Aí Jorginho Paulista. A tentativa de Juninho Paulista chegou duro em cima dele, Adãozinho cometendo a falta. Impresso o Vasco na cobrança, apesar do 0-0 servir para o Vasco, você sabe, né? 0-0, título do Vasco. 2-2 ou empate daí para lá, título do São Caetano. 1-1, decisão dos pênaltis. Quem vencer leva. E vem o São Caetano. Ademar toca para trás, Claudecir chega. Faz abertura com o Ailton, São Caetano vai para cima, como era de se esperar. Arriscou, Ailton bateu à esquerda do gol de Ailton, apenas tiro de meta para o time do Vasco. Vamos aí passando dos 2 minutos, já chegando a 2:20 deste primeiro tempo. E começa Falcão, Casagrande, como todo mundo imaginava, né? O São Caetano indo para cima. E agora chegou com 5. Um time que não tem problema, ele quer atacar, tem estrutura para isso, foi montado para atacar. Eu tenho certeza que nesse jogo não vai ser diferente. Ele vai sair para frente porque não dá para mudar a característica de um time em 3 dias. É do último jogo, meio de semana, para hoje. Recebeu lá o banco de reservas do Vasco. O Joel tem à disposição o Fábio Henrique, o Gênero, o Paulo Miranda, Alex Oliveira, o Pedrinho e o Viola. E ela que volta ao banco. E lá vem o São Caetano. Wagner de novo. Arriscou, bateu para o gol. O Elton faz a defesa. E o Jorginho reclama ali na entrada da área, pedindo mais marcação ao time do Vasco. O Vasco ainda não chegou no ataque. Aí vem Juninho que voltou ao time. Serginho chega no corte. Apertou por lá o Euler, chegou por trás, tocou no jogador do São Caetano. O Godoy entendeu como falta e marcou a falta. O Brasil inteiro vai curtindo na Globo a decisão da João Avelange. E a Globo Internacional, antes vamos falar do banco de reserva de São Caetano. Tá aí Luciano 12, Nelsinho 13, 4 Dininho, 16 Gilmar, número 9 Zinho, 10 Leto e 21 Marcão. Esses os jogadores à disposição do Jair Pisserni. Eu dizia que a Globo Internacional manda ao vivo as imagens e a transmissão da Globo para várias partes do mundo, Estados Unidos, Japão, Austrália, América do Sul, por exemplo, nós temos Chile, Bolívia, Argentina, Colômbia, Peru, ainda tem a Guatemala na América Central, tem África do Sul, tem Angola e tem Moçambique no continente africano. Amigos brasileiros espalhados por todo o mundo, ao vivo agora curtindo a decisão do Campeonato Brasileiro da Globo Internacional. Aí o Japinha, tocando para frente, já chega até e-mail de Angola. Lúcio Paz, de Luanda, manda já um e-mail. Manda lá o recado eletrônico. E aí vem o São Caetano para frente. Júnior Baiano sobe. Juninho, bate para frente. Vem Serginho, ele o Euler, melhor para Serginho, a bola passa pelo Ademar. Tira de bicicleta o Maza de qualquer maneira, insiste em Claudecir, é só São Caetano no ataque. Aí o Ademar tentando, briga pela bola que chega para Ailton. O Nasa já deu uma bicicleta, agora deu uma voadora ali para cima do Ailton. O Japinha faz o cruzamento, o Elton subiu tranquilo para fazer a defesa. Euler abre para receber. Tenta partir na velocidade, a marcação individual em cima dele do Serginho, acompanha o Euler por todas as partes. Você está vendo aí o Viola. O Viola que esteve ausente no último jogo, estava com problema muscular.
E olha que fez a última partida na decisão da Mercosul contra o Palmeiras. O Palmeiras com o Vasco perdendo 3-0. O Jola entrou, incendiou o jogo e o Vasco virou o jogo. A única ausência no banco é o Mauro Galvão, que continua gripado, não fica nem no banco. Ele que hoje pode ser pela quarta vez campeão brasileiro, participando da quarta campanha vencedora. Mauro Galvão foi campeão pela primeira vez em 79 pelo Internacional, numa final contra o Vasco. Companheiro de Mauro Galvão no campo aquele dia era Paulo Roberto Falcão. Depois ainda foi campeão pelo Grêmio e pelo Vasco. Última vez pelo Vasco em 97. Segue aí, Paulo Miranda. E o Vasco tocando bola no campo de defesa. Pelo São Caetano, ninguém ainda teve essa alegria de conquistar um título brasileiro. Aí Jorginho descola o lançamento para Euler. Daniel vem na marcação. Juninho Paulista vai para a área. Romário também. Aí o Euler trabalha, tenta a finta, cisca de um lado para o outro. Abre bem o espaço, atrás, chegou para tentar a finalização, Cleverson. Vem o Vasco pela primeira vez no ataque, falta em cima do Juninho. E falta aí é sempre um perigo, porque o próprio Juninho bate muito bem na bola. Passamos dos 6 minutos, primeiro tempo, 0-0. O estádio de São Januário deu um grito só de Vasco, Vasco, porque a torcida do São Caetano não teve como vir. Os ingressos solicitados pela direção do São Caetano, 1.100 ingressos, não foram colocados à disposição. O Vasco argumenta de que não recebeu o pedido oficialmente com 48 horas de antecedência, como determina o regulamento. A verdade é que a torcida do São Caetano não teve ingressos e não compareceu ao estádio. Fica torcendo de longe lá, principalmente em São Caetano, vem Juninho, parte de pé direito. Romário tenta ali chegar na bola, antes dele chega o Japinha e bate para frente. Jorginho Paulista escora de cabeça. Juninho Paulista toca. Aí o lançamento, Nasa, muita vontade, dessa vez ele passou lotado. Aí Ademar, faz abertura com Wagner, que é muito veloz, e corre aqui pela direita. Recuo de bola. Claudeci, tocou para a esquerdinha, chegou Ailton, fechou pelo meio, fecha a defesa do Vasco. E o Clebson sai com a bola dominada. Romário toca pela primeira vez na bola. Pode deixar redondinha ali na direita com o Juninho. O Pernambucano parte. César na marcação, carrega Juninho. É um Vasco diferente com o Juninho em campo. Aí o Clebson. Abriu o Euler, recebeu, foi para a linha de fundo, olha o cruzamento. Silvio e salvou o São Caetano. E o Romário estava livre em cima da linha. Passando pelo goleiro, o Romário já estava ali sozinho, livre para apenas tocar para o gol. Defesa importante e difícil do goleiro Silvio Luiz. É o Juninho Paulista que vai para a cobrança. Juninho Pernambucano que esperando o rebote ali na entrada da área. Júnior Baiano, Odivan sobe, não acha nada. Vem o Juninho, toca de cabeça, chega primeiro esquerdinha. Juninho toca por baixo. Ele reclama que o toque teria sido do esquerdinha. Você está vendo o Joel Santana. O toque foi do Juninho e apenas tiro de meta. Aí, foi realmente do Juninho. O toque chegou por baixo. Esticando a perna, tocando a bola e apenas tiro de meta para o goleiro Silvio Luiz. Falta o sol aqui. Se bem que as nuvens vão chegando, você viu lá o Jair Pisserni. Você vê que nuvens vão chegando. Hoje por volta de meio-dia, chovia já em São Paulo e a chuva se deslocava em direção ao Rio de Janeiro. E a previsão não chegar até o final da tarde. Por enquanto faz calor aqui em São Januário. O calor vai fazer de qualquer jeito, com chuva ou sem chuva. A falta está marcada pelo Godoy. Fica pedindo atendimento do Jorginho Paulista. Aí a marcação da falta. Está recuperado o Jorginho Paulista. A preocupação do Silvio Luiz organizando a deformação e barreira. E a dupla de Juninhos fica ali junto para a cobrança. Número 10, Juninho Paulista, e 31, Juninho Pernambucano. É mais uma volta para o Vasco que pode levar perigo contra o goleiro Silvio Luiz. Essa bola o Juninho toca, o Jorginho pisa e o Juninho Pernambucano bate. Normalmente é assim. Vamos ver se acontece de novo. Pisou. Lá vem Juninho, bateu. Jogou mal na bola, jogou muito alto, longe do gol do Silvio Luiz. Apenas tiro de meta outra vez para o São Caetano. Hoje, depois de laços de família, o Morra solto no Zorra Total. Vamos chegar aí aos 10 minutos deste primeiro tempo, Casa Grande. A análise que você faz do jogo.
O jogo está aberto, Galvão. No início do jogo, o São Caetano conseguiu colocar o seu ritmo atacando o Vasco. Agora eu acho que o Vasco deu uma dominada no jogo, está saindo. E você tem razão quando diz que o Juninho pernambucano em campo é diferente do Vasco. Mas também dá mais espaço e menos marcação para o ataque do São Caetano. Parece que o São Caetano chegou até a declarar, o Nave tinha essa informação, que eles preferiam que o Pedrinho saísse jogando, que o Pedrinho vai ficar mais ofensivo, mas marca menos, é isso, Mauro? É, exatamente, eles acham que no jogo de quarta-feira, o Paulo Miranda ficou muito ali na frente das defesas, impedindo, né, os ataques do São Caetano. Então, aumenta o risco de se tomar um gol, que o Vasco melhora no ataque, mas fica mais vulnerável e o São Caetano gosta. Aí o Ademar recebe, tenta girar, achar o espaço para o chute, chega Júnior Baiano, que fez uma grande partida na última quarta-feira, faz o corte e tira a bola dali. Aí você está vendo o Júnior Baiano e o Godoy. Está dando bronca ali em alguém. O Nasa e o Ademar estão se estranhando. O Godoy está lá atento ao jogo. Torcer para que o Godoy tenha também uma grande exibição. Aí o Adãozinho. Esquerdinha está pedindo. Faz o toque no meio. Ademar recebe. Bom toque para Ailton. Na frente do São Caetano. Faz a fita. Júnior Baiano saiu atropelando. Jogou o corpo em cima do Ailton. E ele já levantou para o Godoy, e aí é que está o problema, né? Toda, quando já falava das declarações do Godoy, foram declarações, problema antigo, desde uma época que o Júnior Baiano jogava no São Paulo, o Júnior Baiano saiu de campo expulso, acusando o Godoy de estar embriagado, o Godoy tem a justiça, e recentemente deu a declaração que a justiça demorou tanto, que ele tinha podiado, se tivesse resolvido na bala, coisa que não se fala também, não se pode fazer hipótese alguma. O Júnior Baiano ficou quieto a princípio, depois respondeu, mas profissionalmente correto, os dois ali se respeitam. A barreira, você vê, está bem além da marca de 9 metros e 15. Aí partiu Ademar, lá vem bomba, pé direito, jogou em cima da barreira, bateu no Eilo. Ademar de novo. Adãozinho recebe pela esquerda. Clebson saiu na marcação dele. Faz o toque para César, esse que sabe das coisas. Lá vem o César, cruzamento fechado, tentava o aproveitamento ali no meio com o Wagner. Se segura o Vasco, Clebson bate para frente. O Euler subiu junto com ele, o Serginho, e fez o corte. Aí o Juninho. Tem Euler na direita, Juninho Paulista à esquerda, trabalhou com o Euler. O Mário fica esperando do outro lado. Clebson vai chegando. A bola é enfiada para Clebson, a tentativa, Daniel faz a cobertura. Tirou do goleiro Clebson. O Daniel deixou para o Silvio Luiz não chegou na bola, o Clebson esperto tirou. Não apareceu ninguém do Vasco. E lá vem São Caetano de novo. Esquerdinha, a bola sempre passa por ele. Aí o Claudecir. Bom jogador, faz o corte. Trabalha, sai outra vez do Nasa. No meio, toque para Ailton. Chegou no Ademar. De novo Ailton. A enfiada na esquerda, ele tentava a abertura com o César lá na esquerda, que fechava livre. Aí Juninho Paulista. O Ailton fica ali à frente, ele trabalha, prende bola. Faz o toque para Romário. Daniel deu duro no Romário. Casa Grande Falcão. O Serginho acompanha o Euler onde ele vai. O Euler é muito mais rápido que o Serginho, né? De repente, isso pode complicar para o time do São Caetano. É, me parece uma situação em que o Vasco coloca o Euler justamente lá para explorar a saída do César, para deixar junto com o Serginho, você pegou bem. Essa velocidade dele é importante. Só que, por enquanto, o São Caetano está conseguindo marcar, mas o Vasco tem muito espaço para contra-atacar, porque o São Caetano vai com tudo de novo. E lá vem o Vasco de novo, o Clebson vai para cima na marcação de César, esquerdinha por ali. Saiu bem o Clebson, arriscou pé esquerdo, bateu! Se assustou o Silvio Luiz, tá aí o Joel Santana. O Silvio foi na bola, a bola passou, batida de perna esquerda do Clebson. Não passa assim tão perto, mas impressiona também, Casarino, a facilidade com que os jogadores do Vasco estão chegando em cima da defesa do São Caetano. Agora esse corte do Clebson em cima do César, o São Caetano parece que está preocupado só com o ataque. Está preocupado só com o ataque, é o modo do São Caetano jogar, dá espaço mesmo. Está pegando numa final do campeonato uma equipe de muita qualidade, coisa que ele não pegou anteriormente. Então o Vasco tem jogadores de qualidade, vai para cima no individual também, no coletivo, e está complicando realmente. Tem muito espaço, e isso pode dar espaço até para o chute de longa distância. Você viu o lance ali do Clebson com o jogador do São Caetano? Lance normal ou não? É Roberto Reit, quem sabe até vamos ver no intervalo como lance polêmico, vem para dar um bico na bola. Você achou o lance normal, Reit? Os dois, um segurou no outro. O árbitro não tem o que marcar. Se marcar para um lado, erra. Se marcar para o outro, erra também. Depois nós vamos mostrar melhor para você poder rever esse lance. Aí Juninho Paulista recebe. Euler abre lá pela direita. Juninho faz o toque para Clebson, sempre no apoio.
Aí para Euler, jogando como um ponto aberto lá. Tentando jogar nas costas do César, agora o César chega na marcação. Aí o Euler. Mais o toque atrás para Juninho. Agora sim se fecha o time do São Caetano. Juninho deixa mais atrás para Jorginho. Romário está pedindo, o lançamento é para ele, a bola sai muito forte. E o Romário chega empurrando o Japinha, o Godó em cima do lance, marcando ali a falta do Romário em cima do Japinha. Está voltando o Romário, o Clodessi sai com a bola dominada. E o Jair Pisserni aproveitou que o Japinha caiu aqui perto dele e disse para o Japinha o seguinte: joga um pouco, não se preocupa só em marcar não, joga um pouco. Romário sentiu a perna esquerda, hein? Romário sentiu a perna esquerda, puxou a ponta do pé, agora está com a mão na coxa, está ele aí, ó, com a mão na coxa da perna esquerda, sentiu a perna ali o Romário. Vamos ficar de olho para ver se pode ser mais sério o problema do Romário, que seria um desastre para o time do Vasco. Aí Jorginho, e um alívio para o time do São Caetano. Trabalha Jorginho, já passamos dos 15, vamos chegando aos 16 minutos deste primeiro tempo. O jogo vai com um ritmo mais cadenciado agora, porque o calor é muito forte. Viola no aquecimento, Galvão. Jorginho Paulista, Romário está sentindo a perna, o Viola já saiu para o aquecimento. Aí o lançamento para Romário, ele ameaçou partir, não foi. Aí Clebson trabalha. O lançamento para ele, mas já aconteceu várias vezes do Romário levar a mão ali, a coxa, ele sente alguma dor, ele se preocupa. Já teve várias contraturas, várias distensões. E muitas vezes ele leva a mão à coxa e continua o jogo todo. É bom ficar de olho ali, mas ele está quietinho, não está se movimentando não. Agora, o elenco do Vasco é fantástico, né, Galvão? Mesmo que o Romário, é claro que o Romário faz muita falta, saia do jogo, entra um Viola em campo, quer dizer, ele não perde pouco, entra outro jogador de grande qualidade no ataque. Aí o Ademar trabalhando, o Clebson em cima dele, menor para o jogador do Vasco, que o São Caetano pediu falta, o Godoy mandou seguir. Toque para Juninho, por entre as pernas, fez a jogada com o Juninho Paulista, arriscou, chegou, bateu para o gol, a bola ia escapando, o Silvio Luiz fez a defesa. Do Juninho para o Juninho, Juninho botou por entre as pernas lá do Ailton. E aí a batida que você pode rever agora. Valdeci, Ailton recebe. Sempre trabalhando ali na perna esquerda. Insiste com o Ademar, quer espaço para o chute, arriscou de pé direito. Aquela história dele querer chutar todo. Olha o Nasa como é que tá. Aí Wagner arriscou batendo, bateu em cima do Jorginho Paulista. Chega Júnior Baiano com moral, mata no peito e depois toca errado. E fica gritando pro time sair da defesa. Japinha batendo pro gol, a bola passa, Elton na trave. A bola batida outra vez. Elton para fazer a defesa e salvar o Vasco. Ademar quase chega ao 23º gol dele no campeonato. A bola tocou no Júnior Baiano. Elton fez a defesa, foi na trave. Depois olha o que o Elton faz, ela bate na trave de novo. Toca na ponta dos dedos do Elton, belisco, travessão. Por duas vezes chega às traves do Vasco, o time do São Caetano. Esquerdinha na cobrança. Aí subindo o Daniel, a bola passa por ele. Isso tudo com apenas 18 minutos no primeiro tempo. Aí trabalha Claudeci. Faz a jogada lá na esquerda. Esquerdinha de escola, o lançamento, subiu o Elton para fazer a defesa e agora me parece impedido o Wagner do meio e o Bandeira não deu. Dá a impressão que está inseguro. Romário sinalizou, o Arnaldo Menezes estaria, hein, Galvão? Romário não vai dar para ele mais não. Ele está ali puxando a perna realmente. Partiu o Euler, carregou, foi para o ataque, tentou o lance individual porque o Romário já ficou lá na intermediária. Não acompanhou a bola, o Romário correu de lado, ele fez um movimento lateral naquela tentativa de chegar no Japinha e foi demais pro músculo ali, posterior da perna esquerda do Romário. Vai sair sentindo a perna realmente, Romário. O Viola já vai entrar mesmo, Galvão. Aí o Romário. E aqui no momento que ele partiu para cima do Japinha, ele primeiro se abaixou, puxou a ponta do pé, depois já levou a mão na coxa, já estava fora, completamente fora do jogo. O Romário, artilheiro do time do Vasco, e sempre a maior esperança de gol. Não sei se o torcedor do Vasco no estádio já percebeu. Nós temos agora 19 minutos. Olha o momento que ele sentiu. Foi aí, ó. Quando ele partiu para cima do Japinha, ele faz, agora que ele faz o movimento de lado ali com a perna lá. Ali. Aí nesse momento exato, ele já sai dali sentindo a perna. Já fica lá na lateral de campo, o Romário esperando para ser substituído. E o São Caetano vai para o ataque. E vai ser um trauma para o time do Vasco, né? Se bem que é um grande elenco, como disse o Casagrande. Vamos ver
comportamento da torcida, dos companheiros. O São Caetano pode tentar se aproveitar desse momento em que o time do lado deve estar, os jogadores pensando, e agora, seu Romário, como é que fica? Aí Japinha vai para o ataque, cruzamento. O Divan chega para fazer o corte de cabeça. Domina Claudeci. Japinha, boa devolução para Claudeci. Lindo lance em cima do Jorginho. Outra fita, jogada bonita, tocou para o meio. Elton sai de novo, não valia mais nada. O juiz estava marcando pé alto do Claudeci no segundo lance. Em cima do Nasa. Está revendo a jogada aí. Vamos guardar isso para o intervalo. Vai, vamos guardar isso para o intervalo. Aí partiu o Euler. Toca atrás para Juninho Paulista. Daniel faz o corte por baixo. Romário continua em campo. Mas já lá na sombra. Está lá na lateral, junto. Aí o Romário, logo perto dele, já está o Viola para entrar. Apenas a bola saindo. E o Vasco vai para a alteração. Saindo o Romário para a entrada de Viola. Vamos ver quem vai ficar como capitão do Vasco. Nasa se joga ali de novo. Ele já deu bicicleta, acertou. Deu voadora, quase acertou a cabeça do jogador de São Caetano. Depois deu um carro, não acertou nada. Aí Jorginho. Para Juninho. Alguém está gritando, joga para fora. O Elton está gritando lá, o Joel está gritando, joga para fora. É para que o Romário possa sair para a entrada de Viola. Sai, portanto, o Romário para a entrada de Viola, número 9. Um momento importante do jogo e um momento importante do campeonato. Muda a história do jogo, o Viola entra com moral, que entrou no lugar do Romário e já colocou logo a braçadeira de capitão. Já entra e entra como capitão do time, o Viola. Falcão, o que você espera agora deste Vasco sem Romário? Bem, o Romário é o principal jogador do Vasco e isso muda bastante. Agora o Viola tem mais velocidade para buscar um contra-ataque. O Viola entra com essa característica. É um jogador que sai para buscar o jogo também, para fazer a tabela. Mas vai precisar um pouquinho mais de chegada na frente do Juninho Paulista. O Euler é jogador de velocidade, deve ser um jogador mais avançado. Muda bastante o Vasco, mas vai ter o contra-ataque, coisa que não tinha com o Romário. São Caetano devolve a posse de bola para o Vasco. Você viu a imagem, o Romário abatido realmente ali, as mãos postas. E o Romário realmente abatido, sendo substituído. O Euler parte, o Vasco vem para cima. Parte o Euler, Viola pediu, ele tocou para trás para Juninho Paulista. Chegou de ladrão o Ailton para fazer o corte. Aí a sobra de Claudeci, 22 minutos. Neste primeiro tempo, 0 para o Vasco, 0 para o São Caetano. Está aí o Romário, abatido, cabeça baixa, pensativo, deixando o campo. Já temos 22 minutos, mas ele jogou apenas 15 minutos. Quando ele sentiu, por volta dos 15 minutos, que ele sentiu ali a contusão. O Ademar está vibrando, nós tivemos, Galvão. Tivemos 9 tentativas de finalização do São Caetano, meia dúzia do Vasco. Galvão. Vamos ver se o Romário vai falar. Romário, o que você sentiu ali exatamente? Uma fisgada aqui na parte posterior da perna esquerda. Você vê que o Romário realmente está abatido, não quer muita conversa, é uma situação difícil que o jogador vive. E aí vem o São Caetano. Trabalha Japinha aqui pela direita. Abriu o Wagner, ficou pedido, ele tocou no meio para Ailton, chega o Wagner, bola com ele, foi para a linha de fundo, o Júnior Baiano chegou. Os jogadores do São Caetano não reclamaram ali, o Godoy em cima do lance, entendeu como um lance normal, a bola foi pela linha de fundo, o Godoy fala com o Júnior Baiano faz sinal de positivo e o Raid fala para você. Não houve nada, no momento que a bola foi tocada, ele já sentiu que não daria, vai se, começa já se aqui, ó, ele já se projeta, ele já se jogou, nada marcado. E o Júnior vai chegar até com o cartão, porque teria se jogado. Globo, a gente se vê por aqui. Skol, a cerveja que desce redondo. E aí um problema sério. A arquibancada caiu aqui, Galvão. Um problema sério, cedeu a arquibancada. O alambrado ali, né? O alambrado, mas olha o problema é esse, ó. O problema é o desespero do torcedor. Alguns já em campo aqui, Galvão. Começa a correr gente para todo lado. Você está vendo a imagem. Os torcedores já machucados aqui no chão, Galvão. E triste, vamos acompanhando a imagem aqui, Renato. Porque o pior agora é o desespero do torcedor. Porque o estádio está completamente lotado, talvez acima da capacidade. E se a gente mostrar aqui, os torcedores estão ao longo do alambrado, em todo o alambrado tem torcedores pendurados no alambrado. E é esse o problema, o alambrado cedeu e o torcedor cai. Isso, o outro se desespera e vem aí como se fosse um efeito dominó e todo mundo corre. Olha só, esse é que é o drama, olha. Esse é que é o mistério, o momento do desespero. Olha só, a pressão das pessoas que vêm lá de cima, na movimentação, cenas terríveis aqui em São Januário, já ambulância em campo.
E o desespero dos torcedores, você está vendo o torcedor ferido aí no tornozelo, na perna, no gramado. Mas o drama agora está ali naquela imagem que nós estávamos mostrando. Porque o torcedor quer, ele quer sair para o campo no desespero de ser atropelado, de ser pisoteado, de ser esmagado junto ao alambrado. Então aí é que fica o drama. É preciso que se peça calma nesse momento. É nesse instante, o sistema de alto-falante tinha que estar funcionando, pedindo calma, pedindo tranquilidade. Agora os torcedores vão se tranquilizando ali. Não pode haver, porque acontecendo correria, aí sim. Aí sim, esse é o grande drama do estádio de futebol superlotado, quando cede um alambrado agora. É sempre um drama quando se coloca à venda a lotação total de um estádio. Tem sempre que se colocar 5 mil pessoas a menos, 3 mil pessoas a menos. Você vê a preocupação, a PM ali junto, tentando auxiliar. Agora é um caso de auxiliar, de pedir tranquilidade, de tirar aqueles que estão feridos. Tem gente que foi pisoteada ali. Veja o exato ponto onde cedeu o alambrado. Galvão. E aí você está vendo ali a imagem. Renato Ribeiro e Mauro Nave estão lá no campo. É aqui com os torcedores, estão aqui no campo já feridos, aqui na perna. A gente pode ver algum ferimento aqui no joelho. Você estava logo no início ali da grade. Como é que foi? O que aconteceu? Eu tive um terremoto, começou a tremer ali, quando eu vi estava abaixo já, passou todo mundo já, um pouquinho do outro já. Muito rápido. Foi muito rápido. A grade cedeu rapidamente, amassou muita gente na grade. Cedeu e arrastou. Arrastou todo mundo para baixo. Você está vendo ali, Renato? Nós estamos vendo a imagem dos torcedores passando alambrado. E esse alambrado, como em muitos estádios, exatamente para evitar a invasão de campo, ele, acima do... Olha só, ele tem uma ponta que é voltada na direção do torcedor. Uma ponta de ferro, são várias pontas de ferro voltadas na direção do torcedor. Num alambrado caído como esse, aquilo é quase como uma arma, como uma lança. São várias lanças apontadas na direção do torcedor. Veja só o drama do torcedor que se encontra ali naquele momento. Ele quer sair dali, ainda tem esse problema. Muita gente ajudando com todo o cuidado. Não sei nem se não seria o caso de agora tentar baixar esse alambrado de uma vez, para que as pessoas pudessem chegar ao campo. A verdade é que fica muito complicada a situação para reinício de jogo, para sequência de jogo. Isso agora passa a ser um problema do policiamento, da chefia do policiamento e do ato. Mas o ato para essa altura, Raich, o que, que ele faz? Eu acho que ele tem que depender de uma decisão do policiamento. Porque não é mais uma questão de condução do jogo, segurança do jogo, mas segurança da vida do torcedor. Sem dúvida nenhuma. Inclusive aqui nós temos inúmeros torcedores dentro do campo, esse arquibancada está deitado, como você bem falou. Nós tivemos uma experiência dessa negativa, muito feia, e eu apitava naquela ocasião, foi a final do Campeonato Brasileiro no Maracanã, Botafogo e Flamengo, quando caíram várias pessoas da arquibancada no andar de baixo. O árbitro agora tem que aguardar o chefe do policiamento comunicar a ele que o campo estará livre e que ele colocará policiais suficientes junto ao alambrado para impedir que o torcedor venha para a cama. Olha lá. Aí você vê a preocupação, talvez seja mãe e filho, ali o garoto caído. Veja só a preocupação, o desespero, deve ser a mãe junto ali ao filho. Parece que está tudo bem com ele, alguém tem que acalmar, a senhora tem que chegar, tem que fazer um trabalho agora de muita calma, de muita tranquilidade. Olha só, está sentindo a perna direita o garoto ali. Já nós vamos rever o momento exato. As câmeras pegadas, nós conseguimos gravar o momento exato. Olha só. Mas o problema não foi no alambrado. O alambrado cedeu a pressão dos torcedores que vieram lá de cima ou não? Não, já está caído aqui à esquerda. Ali já foi um pouco mais à direita, mais à frente. Já é o desespero do torcedor correndo. Olha só o drama. Parece, pode ter surgido de uma briga. Não sei. É muito complicado, mas surgiu uma movimentação dos torcedores. E depois, essa movimentação mais em cima, os torcedores se movimentaram e o alambrado não resistiu. Vamos rever o lance, vamos rever o que aconteceu. É uma situação realmente complicada. Agora, o placar eletrônico de São Januário coloca ali, torcedores, calma. Galvão. Pedindo calma aos torcedores. Vamos, olha só. Começa a movimentação, dá a impressão de ter sido uma briga, ou pode já ter sido o alambrado, aí já está caído. Aí já está caído o alambrado, não há como definir. Galvão, 2, 3 torcedores estão me confirmando que houve realmente uma briga, agora um torcedor desmaiado, não sendo carregado pela Polícia Civil. 2, 3 estão me dizendo que houve realmente, agora uma menina também desmaiou, além de tudo, um calor enorme, né? As pessoas já deviam estar desidratadas, passando mal e com esse sufoco todo.
Agora, muitas escoriações por aqui. Está muito cheio. Mais de 40 pessoas já deitadas aqui em torno da ambulância. A gente aqui ao lado do torcedor ferido nos olhos. O que aconteceu? Onde, que ponto você estava? Está parado, de repente veio todo mundo caindo por cima da gente. Não deu a proteger, fiquei preso ali um tempão. Mal consegui levantar e tentei socorrer minha irmã, todo mundo levantando ali na hora. Tive a impressão que poderia ter começado uma briga ali, aconteceu alguma coisa? Não deu pra perceber nada, só na hora mesmo a gente viu cair tudo, atropelado. Em volta da ambulância aqui, vão muitos torcedores deitados no campo e alguns em estado grave. Saber do torcedor aqui, houve briga lá em cima para provocar isso. Pessoal abrindo na parte da arquibancada, o pessoal começou a descer, pular todo mundo, o pessoal começou a fazer uma roteada aqui embaixo, não deu para segurar, arrebentou aqui a grade, ia dar esse desespero todo aí. E o drama aqui, Galvão, que são poucos médicos aqui na ambulância para atender tanta gente aqui, muita gente aqui deitada em volta da ambulância. São cenas tristes, lamentáveis. Todos vieram para acompanhar um espetáculo do futebol, o Brasil inteiro esperando as emoções de Vasco e São Caetano. E aí temos cenas lamentáveis, cenas tristes, vários torcedores feridos. Não vejo muito como se possa resolver em curto tempo para continuar a partida. E tudo parece ter começado realmente com uma briga, mas o estádio tem gente demais. A gente olha aqui, Falcão, Casagrande, à direita, na parte de cima, se as câmeras mostrarem, você está vendo aí ainda os torcedores passando pelo alambrado, terminando os degraus da arquibancada, muitas pessoas em pé, em cima, porque ficam buscando espaço, não conseguem achar o espaço, e você vê o torcedor sendo carregado, ferido, sendo levado para a ambulância, e o drama que se refigurou agora o Renato, porque essa ambulância deve ter dois médicos. Você tem mais médico do Vasco, médico do São Caetano, que essa turma também está ali trabalhando, e trabalhando muito e tentando ajudar as pessoas feridas. Mas não sei nem se não seria o caso de uma solicitação de um hospital próximo para que viessem mais ambulâncias e mais médicos e enfermeiros aqui para o estádio para atender essas pessoas, para que elas possam ser removidas para um hospital mais perto. Galvão, só para ter uma ideia, a gente pode mostrar aqui a quantidade de pessoas deitadas aqui em frente à ambulância. Gente passando aqui ferida, muita gente mesmo e poucos médicos. É, porque agora aqueles que foram carregados pela multidão, que foram pisoteados, estavam feridos na arquibancada, eles vão sendo cuidadosamente sendo trazidos. Faço uma pergunta, se o Vasco não tivesse classificado para a final, onde seria essa final? Se tivesse com outro clube carioca envolvido, ou será depois que o Fluminense já poderia ter ficado fora, apenas o Vasco estaria continuando na disputa. Vamos lá. O coronel Paulo, da Defesa Civil, ele disse que há condições para recomeçar o jogo, é isso? O estádio é seguro, o estádio teve uma parte do alambrada que caiu e a polícia militar fez um cordão humano, como vocês podem verificar, e está aqui todo o corpo de bombeiros e defesa civil para dar tranquilidade aos torcedores e à população que está em casa e à população que tem parentes aqui. O estádio, volto a afirmar, está seguro e vamos recomeçar o jogo. Defesa civil assume a responsabilidade se voltar a acontecer alguma coisa. Defesa civil e o corpo de bombeiros. É importante, e a polícia militar, galera. E agora o coronel Paulo da Defesa Civil dizendo que há condições, assegurando isso. A posição agora do presidente do São Caetano, Claro Ferreira. Lamentável, né, Mauro? Tudo que aconteceu. Eu acho que tem que usar o bom senso. O Caetano é contra, eu ia tirar o time de campo. É o vice-presidente sul-americano dizendo que vai ser eliminado. Se tirar o time de campo. Isso é uma palhaçada no futebol brasileiro. Eu acho que os dirigentes têm que ter mais vergonha na cara. Não vender ingresso a mais do que cabe na lotação aqui dentro do estádio do São Januário. Por uma partida com um final dessa. E tem que preservar a humanidade. Esse povo que está aí, ó, não é não olha o torcedor. Houve o quê? Houve pressão até de tirar o São Caetano da Libertadores? Houve, o São Caetano é eliminado. Eu acho que fica pressionado tudo quanto é lado. Tem que ter o bom senso dos próprios dirigentes e ter vergonha na cara e assumir a responsabilidade. Não vai ter jogo, não vai ter. O São Caetano é contra a jogar. Estou jogando porque eu sou pressionado. Por uma série de coisas que eu ganhei dentro do campo. Hoje, se eu não jogar, eu estou eliminado. Eu nunca vi isso na minha vida. É, poderíamos tentar saber dele de quem partiu esse tipo de pressão. Mauro vai tentar. É, ele falou saber. Em vice-presidente da Sul-Americana, eu vou confirmar aqui. Mauro vai tentar saber que espécie de pressão sofreu, de onde partiu essa pressão e como isso aconteceu. Mais uma vez, faço questão de frisar o comportamento da torcida, mais de uma hora, os fatos lamentáveis ocorridos, o torcedor continua quieto, continua esperando, aguardando. Nós vamos ver. Já parece ser definitivo. Apesar da posição do São Caetano contra, parece ser definitivo, os jogadores estão ali para o reinício do jogo. Resta apenas
realmente torcer e torcer muito e pedir que alguma força maior ajude a que nada de mais sério aconteça no reinício do jogo. E o que parece é que a gente... que não existe aí um procedimento determinado, um fato desse. O que acontece? É tudo resolvido ali na emoção dentro do campo. Aqueles que são contra, aqueles que são a favor, a defesa civil. E é claro que tomaram as providências ali. É evidente que tomaram as providências. Fica claro, as imagens mostram o cordão ali, os carros postados, substituindo o alambrado. Mas será que eles têm a noção exata do que pode acontecer? O conhecimento de tudo que o esporte provoca, das reações que um jogo de futebol nessas circunstâncias possa vir a provocar? Não essa, mas me parece. Me parece realmente que... não sei agora, não sei agora o que vai acontecer. O São Caetano acho que vai sair, hein? Vai ter jogo, Rodrigo? O São Caetano acho que vai sair, hein? Vai ter jogo, Rodrigo? Vou dar aqui em silêncio. Olha, tem uma pessoa que está... O Godoy, o sinal do Godoy que não tem mais, ó. Sinal do Godoy que não tem jogo. Godoy... sinal do Godoy, ele parece aqui. Que alguém de jogo. Bom senso tomou uma atitude. Não tem jogo. E vamos esperar agora que a torcida tenha calma. E o torcedor agora começa a filmar, a gritar, queremos jogo. Agora é complicado. Vamos ver que espécie de trabalho que vai ser feito agora. Algo aconteceu. Fica aí um empurra. Nós estamos vendo aí. Mas já calma aí. É, portanto, o Eurico e o Godoy discutindo. O Eurico perguntando por que o Godoy recuou. O Godoy disse que por causa da polícia. Mas agora há pouco o policiamento dava condições. Alguém usou a palavra governador ali no meio da discussão, hein? A torcida começa a se manifestar. Ficam aí as imagens. Veja só. E a informação chega do Sousa Aguiar de que são pelo menos 53 feridos e 3 pessoas em estado grave. E a pergunta que a gente deixa... condição, a polícia tomou todas as providências, mas tem sentido seguir com a festa do esporte? Nenhum sentido. Eu acho que está correta a decisão. Eu acho que é o momento que os jogadores poderiam, inclusive, ter tomado uma atitude, mas eles ficam numa situação também, dependendo do comando de cima. Vamos ver o que eles estão falando. É um incompetente, governador. De qualquer maneira, na minha opinião, acho que foi... foi bem, acho que teve... teve bom senso quem resolveu que o jogo não continuasse. A situação agora fica agitada. Alguém falava ali, se dirigindo ao Godoy, cuidado com isso, cuidado com a atitude, quero por escrito. As espinçadas aí. Deveria combinar. Eu gostaria de saber... essa pessoa que está se deslocando ali agora, de camisa amarela, que me parece ser da Defesa Civil. E chegou a atender um telefone. Ela é secretária de Estado aqui, e o Eurico Miranda perguntava para ele, mas foi o governador que cancelou o jogo? Ele, não, fui eu e tal. Eu vou esclarecer já, o Eurico discutiu exatamente com ele, que partiu dele o cancelamento do jogo. E eu ouvi falando ao telefone, no telefone celular. Ali no meio da confusão, ele falou ao telefone. Preciso de muita calma.
É preciso muita calma agora, com o policiamento é preciso calma na arquibancada agora, nesse momento de sair do estádio. Galvão, ele é comandante da Defesa Civil, seu Paulo Gomes Santos Filho. Segundo informações aqui, porque ele mesmo não quer dar entrevista, seria o telefonema mesmo do governador cancelando o que irritou o Eurico Miranda. Agora é preciso calma, tem que ter calma agora com as pessoas que estão aqui, que estão nessa posição também, muito porque fugiram do tumulto. É preciso muita calma. Acima de tudo, é preciso muita calma. E aí entra a criatividade do torcedor, que já fez ali a... Ele já fez ali a plaquinha, dando o recado de que está bem. E agora ficamos aqui esperando que todos possam ir embora com tranquilidade. Os torcedores que deram um exemplo o tempo todo, deram um exemplo o tempo todo de comportamento. Veja, grande, a imensa maioria está aí tranquila na arquibancada. Mas tem mais tumulto, hein, Galvão? Começa agora a correria de novo. Tumulto na arquibancada aqui atrás do gol à direita das cabines. O policiamento agora indo até lá. Recomeça a corrida. Os torcedores também não foram. A gente tem. Os torcedores agora, parte dos torcedores se revoltam contra a polícia. E está ali o garotinho preocupado, o pai com ele. Sai ali o comandante da polícia da Defesa Civil. Que até agora ficou quieta. Evidente o torcedor que está aqui. Aqui o Eurico. Não tem informação exata. O gabinete de ar-condicionado devia estar fazendo aquelas preces falsas para Jesus. Pô. E aí agora resolve de lá dizer que tem que cancelar o jogo. O senhor está acusando o governador responsável? Claro, chegou antes. O coronel chegou aqui, disse que tinha condição, que estava perfeito. E 30 segundos depois recebeu o telefonema do governador, mandou cancelar. Até porque essa situação já aconteceu em vários campos do mundo inteiro. Claro, claro, aqui tinha policiamento, segurança, atendimento médico, mas esse governador é frouxo e incompetente. Mas tinha condições de jogo, Eurico? Tinha condições? Claro, não estava vendo, porque o campo já estava limpo, tinha plenas condições. O coronel da PM, o coronel da Defesa Civil, disse que tinha, a PM disse que tinha. Deu parabéns a todos, recebeu o telefonema do governador e cancelou o jogo. Quem é a maior autoridade, o coronel ou o governador? Hein? A maior autoridade, o coronel ou o governador? O governador manda no coronel, não manda aqui no Vasco. Mas infelizmente nós precisamos da garantia da PM. Porque se nós não precisássemos da garantia da PM, pois é, tem que perguntar ao governador. O governador tem que resolver quem comprou ingresso, como é que vai fazer. Ele não quer saber disso. É importante, eu digo, Galvão. Lembrando, viu, Galvão, que o comandante da Defesa Civil é secretário de Estado, comandante da Defesa Civil, coronel Paulo Gomes Filho. Você vê ali, gente com bom senso pedindo calma, família ali, pai, mãe, filho, pessoas sendo retiradas. E se você não acompanhou desde o início... Aos 24 minutos, quase 24 minutos do primeiro tempo, uma briga começou. Superlotado o estádio São Januário, cedeu essas imagens que vocês estão vendo aí. Começa a correria da arquibancada. Isso foi o início. Só os 23 para 24 minutos do primeiro tempo. Cede uma parte do alambrado. E aí muitas pessoas pisoteadas, feridas. Começa todo o drama. Isso por volta das 4:30 da tarde, já vamos nos aproximando das 6 horas da tarde. Esses foram momentos dramáticos, realmente ocorridos. O desespero do torcedor se projetando ao campo, tentando sair de todas as formas.
e muita gente ferida. Já a informação de que 53 feridos deram entrada no Hospital Souza Aguiar, próximo aqui a São Januário, 3 em estado grave. Agora já chega o número 56, o total de feridos no Souza Aguiar. Apenas feridos que deram entrada no Souza Aguiar. Isso apenas no hospital que está aqui mais próximo do estado de São Januário. Depois disso, o atendimento, a solidariedade que aconteceu de todas as partes, o comportamento da torcida, volta a repetir, que ficou quieta e calada o tempo todo, respeitosamente esperando. O atendimento ocorreu dentro do campo, aos poucos as ambulâncias foram chegando, foram várias ambulâncias chegaram, 2 helicópteros também para o resgate dos feridos. E aí agora os torcedores, alguns saem de forma tranquila, outros um pouco mais agitados. É claro que o torcedor veio para ver futebol, veio para viver um espetáculo do esporte. Apenas nós falávamos da questão de bom senso, se seria justo, seria lógico, mesmo com toda a segurança dada pela polícia, se haveria clima para a continuação do jogo. Para que tivesse continuidade do jogo. Então agora, nesse instante, aí surgiu a voz de bom senso do governador do estado e através da autoridade do governador do estado e do seu secretário. E aí a quem a polícia deve obediência na questão de hierarquia. E apesar da tentativa, São Caetano se posicionou contra o jogo, os jogadores do Vasco deram falar, a direção do Vasco se pronunciava a favor do reinício do jogo, a direção de São Caetano contra o reinício do jogo e a decisão de que o jogo não seria reiniciado. Galvão, vou confirmar aqui com o socorrista do governo se vocês estão levando todas as vítimas para o Souza Aguiar somente. É, a prioridade é Souza Aguiar. Mas como o Souza Guiar sobre superlotado, leva o Salgado Filho, Andaraí, o que estiver dando suporte, a gente leva. Portanto, a prioridade para o Souza Guiar, que é um hospital grande, um bom serviço de pronto-socorro. 56 torcedores feridos deram entrada no Souza Guiar. E nós voltamos aí com imagens ao vivo. Nós temos o número de 56 torcedores e continua chegando gente. As ambulâncias se movimentando para lá, a senhora aí sendo conduzida em uma cadeira de rodas. A preocupação. E é complicado porque não há como saber o nível da gravidade das contusões, pessoas que chegaram de helicóptero, pessoas que chegaram primeiro. E o trabalho é intenso no Hospital Souza Aguiar, evidente, além dos outros hospitais que vão também receber feridos. O Galvão, a diretoria do Vasco diz que não entra em campo para uma segunda partida e que o Vasco se considera campeão da Copa João Verão. Isso é uma coisa para ser decidido depois pelos dirigentes. É uma coisa absoluta, absolutamente para ser decidida, porque não chega a importância do drama humano que foi vivido aqui. E repito, talvez as pessoas, vamos sempre pensar, acreditar no bom senso de todos, a inteligência de todos, não tem uma noção exata, não tem todas as informações de tudo que aconteceu fora do estádio. Que a polícia estava, e está de forma correta, muito preocupada aí com o que estava acontecendo dentro de São Januário, no atendimento às pessoas, isolando a arquibancada no ponto onde caiu o alambrado. Mas fora do estádio, a movimentação era muito grande. Aí continuamos com imagens ao vivo, falamos ao vivo aqui de São Januário, então oficialmente o jogo foi adiado por falta de... Foi suspenso, esse é o termo exato, não é, Raquel? O jogo foi suspenso. E aí você vê o policiamento, as ambulâncias ainda se movimentando. Imagens externas, de novo aqui em campo. E a torcida mais uma vez. Falcão Casagrande vai tendo um comportamento exemplar. Alguns reclamaram, poucos gritaram pedindo o jogo, alguns protestaram contra a atitude da polícia. O torcedor vem, aqueles que estavam mais diretamente envolvidos no drama, você viu, nós podemos acompanhar o depoimento de todos aqueles que estavam mais próximos vivendo esse drama. Mas o torcedor basicamente veio para ver o espetáculo, né? E não tem todas as informações de tudo o que está acontecendo, mas... Volto a repetir, até agora a torcida tem um comportamento absolutamente exemplar. É isso aí, o torcedor não tem culpa, ele veio para o estádio ver o time dele jogar final, querendo ser campeão, assistiu tudo tranquilamente, né? Graças a Deus
da confusão que aconteceu, contornaram tudo, agora estão saindo tranquilamente. Queriam um jogo, fizeram uma agitação, queremos jogar, gritaram o campeão, mas tudo normal. O importante agora é sair tranquilamente e não ter confusão do lado de fora. E esperar para ter a próxima partida. Foi a coisa mais sensata que se resolveu. Cancelar o jogo ou suspender o jogo e ter uma próxima partida. Foi uma reação muito pequena, a gente querendo o jogo. Logo eles se deram conta, não queremos o jogo, durou aí, sei lá. Veja como eles estão saindo de forma tranquila. Tranquilo, sem nenhuma preocupação. Eles estão sabendo disso, né? E o importante é que a maioria se deu conta, a maioria dos que estavam aqui no estádio, que o jogo foi bem transferido, o jogo foi bem adiado. É isso que a gente espera, que se possa, no próximo jogo, ter um pouquinho mais de condição para que se possa ver duas equipes que merecidamente chegaram à final do Brasileiro. Dois grandes times, duas equipes que lutaram bravamente pelos pontos para chegar a essa final. Os jogadores, o time, os dirigentes, todos trabalharam para que o time chegasse a essa final, mas, lamentavelmente, fatos graves ocorreram. Aí a imagem onde o alambrado cedeu, onde a grande maioria dos torcedores acabou se machucando, alguns de forma mais superficial, outros, pelo menos a informação de que três torcedores estão em estado grave no Hospital Souza Aguiar. As ambulâncias continuam se movimentando, deixando aí o estádio, a ambulância da Defesa Civil, e nós vamos, você tem imagem aí da parte externa do estádio agora, ali onde está esse muro, o portão principal de acesso, onde as pessoas estavam sendo atendidas, na parte interna do muro, por onde o torcedor está agora deixando o estádio, ganhando as ruas aqui. Nessa imagem aérea aqui do estádio de São Januário. E nós vamos já voltar ao vivo do Hospital Souza Aguiar. O Eduardo Tchau continua lá acompanhando a chegada dos torcedores que foram removidos para o estádio, para o Hospital Souza Aguiar. Eduardo Tchau, quais são os últimos números aí de torcedores que deram entrada no hospital? Galvão, 65 torcedores já deram entrada aqui na porta da enfermaria do Hospital Souza Aguiar. Esse aqui foi um deles. O pessoal está reclamando muito em função da falta de atendimento adequado. Em função de quê? Feriado hoje. Está muito ruim, está muito ruim. Chega lá, a pessoa precisa subir para um andar, desce para outro. Não está sendo bem atendido, não. É muita bagunça. Tudo isso em função, né, Galvão? Do feriado, está faltando médico. E os médicos, inclusive, os poucos que tem aqui no Souza Aguiar, estão contando com a ajuda dos próprios médicos das ambulâncias aqui, dos hospitais particulares, Galvão. Continuam chegando os torcedores. O Eduardo Tchau fica lá acompanhando a entrada daqueles que estão sendo atendidos no Hospital Souza Aguiar. E nós deixamos pela internet uma pergunta, a opinião daqueles que estavam acompanhando a transmissão, com acesso à internet, se você concorda com a paralisação do jogo, sim ou não. Essa era a pergunta. 70% concordando que o jogo fosse suspenso e apenas 30% achando que o jogo deveria ser reiniciado. Galvão, lembrando que tem gente ainda sendo transportada aqui nas macas, sendo levadas para as ambulâncias. Quer dizer, a situação ainda não está sob controle aqui. Aí o campo, os campos auxiliares, os associados do Vasco, o helicóptero usou um dos campos para descer. Ambulância deixando o estádio, levando ainda torcedores, como disse o Mauro Naves, ainda torcedores estão sendo atendidos, medicados e sendo removidos aqui do estádio. Já vimos agora há pouco, você está vendo aí exatamente onde começou neste ponto da arquibancada, olha só. Aí o torcedor ainda sendo auxiliado ali por outros torcedores, sendo trazido para junto das ambulâncias. Isso ao vivo, está acontecendo agora. E agora há pouco nós ouvimos aí o torcedor que foi atendido reclamando das condições precárias de atendimento no Hospital Souza Aguiar, e agora o Eduardo Tchau está com a diretora do Hospital Souza Aguiar. Galvão, eu converso agora então com a doutora Maria Emília, diretora do Hospital Souza Aguiar. Os parentes estão reclamando, dizendo que está faltando médico lá dentro. Mas felizmente ninguém morreu. Pelo menos essa a palavra da diretora do Hospital Souza Aguiar. Nenhum óbito no Hospital Souza Aguiar, e Deus há de permitir que nenhuma outra parte, em função dos acontecimentos aqui no estádio de São Januário. Se ouve ao fundo ainda a sirene das ambulâncias, as ambulâncias se movimentando. Agora fica mais difícil até para a ambulância sair com os torcedores deixando o estádio. E agora uma movimentação ali, alguma confusão, os torcedores já assustados, já. E muita gente com tranquilidade esperando para sair, né? Querendo, evitando sair na confusão. E veja que os torcedores se retiram de forma calma, tranquila, civilizada.
atitude, assim foi durante todo o tempo. E os torcedores que continuam em campo aí esperando com tranquilidade o momento de deixarem o estádio de São Januário. A mãe que se preocupa com o filho. O menino ali assustado, evidentemente, e a mãe ainda mais. É por isso que nós estamos falando.